maluco. Sonho que estou caindo, caindo por um buraco escuro. Aí, vejo criaturas estranhas. Um gato risonho, um coelho usando paletó e uma lagarta azul. Todos parecem tristes e ansiosos e ficam me perguntando onde está a felicidade. Será que estou louca, pirada ou perdi um parafuso? Thank you.
gêmeos discutiram por horas se aquela era Alice que traria a felicidade de volta para o País das Maravilhas. Thank you.
O gato sorridente conta para Alice que ela precisa seguir o seu caminho para trazer a felicidade de volta. Mas tudo que ela queria era acordar desse sonho maluco. Então, o gato a convenceu de ir ao encontro da lebre, da rata e do chapeleiro. Thank you.
assustada, encontrou o chapeleiro maluco, alegre, e a ratinha em sua mesa de chá comemorando seu último desgastado, já que não havia o que comemorar, somente o chá amargo para beber. O chapeleiro resolveu então contar para Alice o que trouxe tanta tristeza ao País das Maravilhas. Então ele se lembrou de como tudo era há muito tempo atrás.
Mas o que deixou essas pessoas tão tristes? As irmãs mais poderosas do País das Maravilhas viviam em paz e alegria, até que uma grande perda trouxe um luto profundo para as irmãs. A Rainha Branca, com seu mais precioso segredo sobre a felicidade, conseguiu superar o luto e espalhou paz e alegria para todo o reino. Mas sua irmã deixou-se levar pela mais profunda dor e, consumida pelo luto, ordenou que pintassem todas as flores do reino de vermelho para que todos soubessem da sua dor. E aos poucos deixou que a inveja tomasse conta completamente do seu coração. Decidiu então que ninguém do reino merecia ser feliz. E, tomada pela inveja, sequestrou a sua irmã.
compromisso da Rainha Branca, ninguém mais conseguia ser feliz no reino, e que a Rainha de Copas havia feito com que todos se abalhassem loucamente para descobrir a fórmula secreta da felicidade que somente a Rainha Branca possuía. Mas, para isso, ela havia feito com que os piores sentimentos florescessem dentro deles, com a promessa de que eles encontrariam a tal felicidade. Então, hoje, o país que era das maravilhas havia se tornado apenas o país da tristeza, da inveja, do trabalho, da ganância e ansiedade. E isso fez com que eles ficassem cada vez mais solitários. E a esperança de todos era que Alice pudesse trazer de volta a Rainha Branca, para que com ela eles pudessem ser felizes novamente. Thank you.
seus novos amigos iniciaram a jornada em busca da felicidade para salvar o País das Maravilhas. Durante todo o caminho, encontraram todas as pessoas do bem trabalhando incansavelmente para encontrar o segredo da felicidade imposto pela Rainha de Copas. Trabalho e mais trabalho. Quanto mais eles trabalhavam, mais se tornavam ansiosos e consumidos pelo cansaço, sonhando que um dia seriam felizes novamente. Quando param pra pensar.
Solidão. E que adiantava
um reino tão rico de pessoas e criaturas fantásticas que se o vazio e a solidão tomava conta de todos. Alice precisava achar o segredo da felicidade. I've heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do you? Well, it goes like this: the fourth, the fifth, the minor fall, the major lead, the baffled king composing hallelujah.
felicidade é uma verdadeira jornada.
Confusion.